Graças a Deus, que Deus abençoe cada irmão, cada irmão visitante, irmã visitante que veio nessa noite. Que Deus abençoe você, livre em abundância, em nome do Senhor Jesus. Amém, irmãos. Pode crer que você que veio aqui hoje, tu veio ao lugar certo. Jesus está aqui para abençoar você hoje, amanhã e sempre. Não importa o problema que você se encontra nessa noite, o que importa, quando tu entrou ali, Jesus estava aqui te esperando para te abençoar. Claro, ele estava esperando, fez a parte dele, agora tem que fazer a sua. Abrir seu coração para Jesus, pedir o que muda na sua casa, sua família, no seu casamento, na saúde, no amor, na prosperidade, que o mais ele fará. Amém. Se você crer e acreditar e obedecer, você vai se tornar um vencedor, uma vencedora. Caneta de ouro, canta comigo, Jesus, canta comigo, meu irmão, minha irmã, que a união faz a força e juntos venceremos.